Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar você a fazer um sabonete, gente, de chocolate. Mas esse sabonete aqui, ele só tem dois tipos de óleo, tá? Então fica bem fácil aí para qualquer pessoa fazer esse sabonete, tá? E aí, se você quiser fazer ele sem chocolate também, caso você não tenha, né, na sua casa, você pode fazer com essa mesma fórmula sem colocar o chocolate, tá? Não vai mudar em nada. Então, aqui eu fiz esse sabonete maravilhoso com chocolate a 100%, tá? Cacau a 100%. Olha, uma delícia, gente. Ficou o cheirinho de chocolate, tá? Maravilhoso. É, curtem esse vídeo, compartilha com seus amigos nas redes sociais. Que assim você vai ajudar o canal a crescer. Deixa o seu comentário aí para dizer se você gostou. E esse aqui é o nosso sabonete em comemoração, gente, à Páscoa, tá? De chocolate, porque a Páscoa já é domingo, né? E eu não tinha feito nada aí pro canal. Então aqui vai ficar essa barra linda, tá? Então vamos lá no passo a passo desse lindo. Então, gente, me siga também nas redes sociais, tá? Eu abri agora uma página aí pro canal, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, o link do Facebook, tá? Se você quiser tirar alguma dúvida comigo e não conseguir falar pelo canal, você pode entrar em contato comigo no Messenger, tá? Na página do canal, então é ilimitado. No Facebook, daqui uns dias eu completo 5 mil inscritos e não dá para aceitar mais. Mas se você se inscrever na página, então é ilimitado, né? E vai me ajudar muito também. Então aguardo você lá na página, me acompanha nas redes sociais, Instagram, tá tudo aqui na descrição, tá? 250 gramas de óleo de coco, mais 500 gramas de óleo de cânola, 104 gramas de soda cáustica 99, mais 255 gramas de água, gramas de cacau a 100%, né? Ou seja, chocolate a 100%. É 30 ml de essência. Aqui eu estou utilizando essência de coco, tá? Os óleos já estão quentes, em torno de 37 a 40 graus. Adicionando a lixívia, tá? Eu fiz a mistura da soda e da água e deixei descansar, tá? Por umas 4 horas. Agora é só começar a bater com o mixer para emulsificar aqui toda a massa do nosso sabonete. Gente, olha que transformação mais linda. Eu amo essa transformação. Olha, eu bati, deixei bem fina e aqui eu vou separar um pouco, tá? Da massa para poder misturar o chocolate, porque eu quero esse sabonete de duas cores, tá? Aí você pode adicionar o chocolate. Tá de duas cores meu chocolate, tá, gente? Porque tem. Eu misturei um pouco de outro que eu tinha, tá? Então, assim, dá diferença nas cores, tá? Dependendo do fabricante que você compra. Aí mistura bem. Vai ficar bem preto, tá, gente? Porque o chocolate é a 100%, tá? Então fica bem escurão mesmo.
Se você quiser colocar menos, coloque só umas 50 gramas, ele fica mais claro. Só que eu queria bem escuro mesmo. Queria não, eu quero. Então ele não vai mudar de cor, ele vai ficar dessa cor. Maravilhoso. Adicionando a essência. Ó, reservei um pouquinho para colocar lá na massa branca, tá? Então, gente, se você não quiser colocar o chocolate, fazer essa massa toda branca, pode ser feito também, tá? Aqui eu adicionei a essência, agora eu vou bater aqui até ficar no trace, gente, leve, tá? Vou deixar no trace médio, no caso aqui. Ó. Aqui eu vou bater agora bater a massa com chocolate, tá, gente? Bater também até ficar aqui no trace médio para adicionar na forma. Gente, ficou muito fofo, bem negro a minha massa. Eu estou amando. Olha que lindo. Aqui, gente, eu coloquei a massa branca, tá? Porque ela tava endurecendo já no fundo da forma. E agora estou colocando a massa de chocolate. Eu queria colocar a massa branca no meio, gente, mas não deu certo. Ela endureceu muito rápido. Acho que eu deixei muita essência para colocar na massa branca, sabe? E aí ela deu ponto muito rápido. Gente, olha que lindo. Agora é só esperar o nosso sabonete endurecer, né? Mal posso esperar a cura desse sabonete. Ele ficou uma delícia mesmo, tá? Maravilhoso. Esse sabonete aqui, ele vai limpar a pele, vai hidratar ao mesmo tempo, tá? Um cheirinho de chocolate com coco. Maravilhoso, gente. Eu amei. Tá sobressaindo bastante o cheiro do chocolate, tá? Muito cheiroso mesmo. Só esperar agora. Umas 12 horas. O sabonete já endureceu. Olha que coisa linda que ficou. Maravilhoso, gente. Aqui eu vou desenformar, tá? Gente, olha que fofo. Do jeito que eu queria mesmo, sabe? Eu gosto muito. O único chocolate que eu gosto é de Prestígio. Olha. E gosto também do chocolate amargo, sabe? E eu queria colocar, assim, a parte branca no meio, né? Pra ficar igual um chocolate mesmo.
Só que não teve jeito, porque essa massa branca ela começou a endurecer, então não dava certo. Eu coloquei ela embaixo, aí ficou assim, mas ficou super lindo, eu amei. Então vamos fazer o corte desse lindão?